Conservante de frescor promete manter a umidade e nutrição de legumes e vegetais nas geladeiras por mais tempo. A ST, empresa que fabrica desodorantes e repelentes, lançará um agente preservador de frescor para vegetais e legumes, mantendo-os frescos por cerca de um mês, já que ele ajudará que a água e os nutrientes presentes nos alimentos não escapem, reagindo aos ingredientes internos ao liberar gás dióxido de carbono. A empresa diz que o produto também é eficaz para vegetais que ainda estão dentro de sacos plásticos. Embora muitas pessoas tenham a oportunidade de preparar suas próprias refeições devido à pandemia, a ST diz que quer reduzir o desperdício de alimentos e o problema da perda de alimentos.